Miau? Corta! Me coloca no chão agora mesmo! Vamos, abaixem a senhorita Dimple, abaixem! Dada, querida, você simplesmente é o anjo. O quê? O título desse filme é O Anjinho Doca. Não é? Quem é o anjinho aqui? Pode me dizer quem é o anjo aqui! É você, queridinha, a famosa, quer dizer, o anjo. Isso mesmo! Eu sou um anjo! Eu sou um adorável anjinho! Compôs melhoram qualquer coisa. Sabe que o caldo é quente, senhorita Seu Dimple? princinho. Sua boneca Darla? Meu patinho. Eu odeio animais! Principalmente aquele ali! Meu Deus! Mentira da Meu Deus, mas que calamidade! Que medo! Me escondam! Sim, senhorita Dimple. Foi um prazer conhecer você. Como é que o gatinho faz? Miau? Muito bem. Isso é tudo, senhorita Dimple. Por enquanto. Obrigada, Max.